Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos então a mais um vídeo aqui no canal. Eu estou falando direto da live e eu sou o Maximilian Rox, junto com a galera que está acompanhando aí em plena madrugada. Estamos 2 horas da manhã e falando sobre Warcraft 3, velho. A gente teve recentemente algum Undead contra Elfo que pegou a gente de surpresa. Fiz análise aí do replay de Rap contra Fog, mas teve mais um confronto entre essas duas raças que foi importantíssimo pra gente do Brasil, meus amigos. Então, a disputa foi a seguinte. Foi, de um lado, Rimmon, que está jogando por aqui, de Undead. Pra quem não conhece o Rimmon, provavelmente você conhece, porque ele sempre tá nas transmissões da Back to Warcraft. Ele é um dos co-casters ali ao lado do Neil. E ele joga alguns campeonatos, inclusive topou de jogar um campeonato da Back to Warcraft esses tempos. E lá pertinho dos primeiros rounds, ele encontrou ninguém menos, ninguém mais do que o nosso grande Phil Boys, o melhor jogador aí, que sempre, do ranking brasileiro de Warcraft 3, sempre tá tirando os títulos do rei da mesa. E ele enfrentou justamente o Rimmon. E eu vou fazer essa análise aqui pra vocês dessa partida que foi em Last Refuge e deixou a galera bem contente, mostrou aí um pouco do potencial do Brasil, mostrou o Brasil mais uma vez brilhando, tanto que o próprio Neil elogiou bastante o Phil Boys, falando que ele é o Brazilian Hero. E achei interessante o jogo, porque inclusive foi mais uma matchup de Undead contra Elfo. A gente tem visto bastante Undead contra Elfo e aqui não foi nada diferente, mas acho que o estilo de jogo do próprio Phil Boys pode ser puxado um pouco perto aí do estilo de jogo do Fog, mas o Fog dá uma variada um pouquinho maior no jogo dele. Mesmo assim, Phil Boys sempre trabalha aí com Demon Hunter, indo para Ursus. As tropas de um jogador tem um estão bom early game, sempre pressionando o adversário, tem uma boa noção de macro, onde que ele pode estar. E o Rimmon vai uma abertura bem estilo rap mesmo, sai farmar com esqueletinhos. Parece que todo caster gosta de jogar de Undead, pelo visto, né? Gosta de fazer rap style por ali. Mas ele já começa, faz o primeiro campo aqui com a ajuda do Ancient of War. Por sorte, o Troll jogou o Snare, ele vai conseguir uns pontinhos de XP extra. E fazendo a primeira rota. O Rimmon vai tomar uma movimentação mais agressiva com a aura. Acho que ele não consegue roubar muita coisa. Ele vai querer roubar. Ele vai querer matar o Wisp, eu acho. A ideia dele é rodar e pressionar a economia dos elfos. Se tem uma coisa que o Phil Boy sempre não gostou de jogar, é jogar contra gárgulas. Sempre comentou que qualquer jogador de gárgulas consegue fazer uma matchup um pouco complicada pra ele, mas eu acho que não vai ser o caso do Rimmon. Ele só trouxe essa pressão aqui de DK. Ele inclusive trouxe pressão de DK com aura, porque, mano, ó, ele sabe que vai tomar uma da burn, então a aura tá por ali mais pra ganhar esse alt speed, pra ganhar nessa velocidade contra o Demon Hunter. Consegui causar algum estrago ali inicial. O importante pra ele não é nem matar alguma unidade, é secar as Muels pra, pro mid game ele ter um pouco mais de tranquilidade e não deixar claramente o Demon Hunter chegar no level 3. Esse jogo vai ser um pouquinho chato, o Phil Boys vai ter que salvar algumas unidades, conseguiu fazer a troca e colocar ele ali dentro. O Phil Boys não tá spamando nenhum mana burn. Uma cidade está tá na espera quanto a isso. Ele conseguiu até que farmar uma boa XP. As tropas, a galera desconsidera, mas os esqueletinhos dão uma quantia razoável de XP. Ele tá farmando isso daqui. Ui, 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 ui. Conseguiu trocar. Um micro. E esse start com 3 Moonwells garantido. E pegou o level 2. Por conta de tantos esqueletinhos que o Neil, Rimmon, entregou, o Phil Boys conseguiu pegar o level 2, já foi aí pro Evade, e aqui não conseguiu tirar nada, tanto você vê aí XP 0, mas tentou ganhar tempo pra tier 2. O
Ele vai tentar fazer a expansão, pelo visto. E o Raymond vai ficar importunando a vida do seu oponente sempre que puder. Ele não vai conseguir roubar, disputar no Death Coil. Tanto que ele já puxou ali o Mana Burn pra justamente ter essa opção. Tentou fechar o cerco, não conseguiu. O Boys só controlando esse espaço, não deixando de se decar com vida baixa. Importunar ele por ali, pode rolar Steel. Eu acho que ele conseguiu roubar, inclusive. O Boys tentando micrar, colocando as arqueirinhas pra fazer o estrago. 73 de vida, ele vai ter que forçar muito em breve. Ele conseguiu matar uma arqueirinha. As tropas de um vai sair vazado subindo. Quanto ao resto. Ui, 19 de vida. Lembrando que tem aquela redução de dano mágico e o Mana Burn se aplica a isso. Ele puxou Naga lá no centro. Pode dar aquela complicada. Como é que tá a situação por aqui? Tá já na Tier 2, então pode puxar duas Nagas nessa briga. Mas ele ainda não quis puxar ela por enquanto. Então fechou o campo com a ajuda das arqueirinhas. Só as arqueiras por ali. Eita, faltou um hit. Aí, fechadinha na testa. Finalizo o creep por ali e Naga provavelmente vai ser a escolha aí do Phil Boys, indo para Tier 3, indo para os ursos que a gente conhece. A aposta mais safe é urso, mas pode ser que ele dê uma surpreendida, tanto que recentemente o Fog puxou quimeras nessa matchup. Quem sabe o Phil Boys deu uma aproveitada nessa ideia, por enquanto ele está fazendo um Ancient of Lore. Para que ele consiga ter um bom spike de poder de quimeras, ele vai ter que fazer pelo menos um ou dois Chimera Roost e acaba encontrando essa tentativa de fazer campo dos mercenários. O Imo só vai tirar por ali, vai faturar um pouquinho de XP, é só por isso. Pra negar também essa produção de arqueiras que o Phil Boys pode fazer. Foco pra cima ali do DK. Vai ter que gastar o teleporte. Vai ter que gastar. Quantas arqueiras ele consegue salvar? Putz, ele perdeu duas arqueirinhas no meio do processo. Não conseguiu levar nada. Lembrando, o Ancient of War caiu. E ele não vai conseguir refazer essas... As tropas de um jogador estão sob... Essas unidades. Porque ele só tá ali com... ele acabou perdendo o Ancient of War. Bom, a condição late game ainda está sendo cumprida, que é justamente a condição dos ursos. O Rimmel tá dando zoom e a gente foi lá para longe. Esses mapas novos da W3G são muito sensacionais. Deixa eu ver se mostra a partir de agora, eu acho que não. Mas agora tem uma função que mostra quantos Wisps, quantos peõezinhos estão coletando ouro. E isso é uma das coisas mais legais que eu acompanhei nos últimos tempos. É uma das coisas que eu pedi pra Blizzard, inclusive, que ia ser uma adição interessante pro Warforged. Já que já tem, inclusive, isso no StarCraft, mas quem implementou foi a comunidade. Pega level 2, vai gastando mana sem parar, fica em um posicionamento bem safe pra não deixar o Demon Hunter fazer esse estrago. Cai nesse vai e volta. Aproveita que tem a estátua por ali, fica curando. Fica de boa. E enquanto o Phil Boys tenta roubar alguma coisa... Joga a ward. Eu acho que ele não vai conseguir roubar. Eu acho que ele tava meio receoso quanto a trabalhar com isso. Mas abrindo o Esp. Ok, com o Esp ele pode ir pra Quimeras. Ele justamente quis fazer essa pressão pra... Ele não conseguiu tirar nada, mas ele tá mantendo a pressão. Por quê? Se você for parar pra ver, o posicionamento das wards que o Phil Boys colocou foi justamente pra controlar qualquer tipo de saída dessa região de cima do mapa. Então, ele sabe quando que ele vai precisar defender essa expansão. Então, ele abriu essa expansão com mais tranquilidade. Então, essas wards foram bem planejadas aí por ele. Eu acho que o único campo de visão que ele não vai ter acesso, eu acho que é aqui. Ele vai ter que cuidar porque ele consegue ver esse feixe, mas ele vai ter que ver aqui no mapa bem rapidinho pra ver se a galera tá passando ou não.
Inclusive, eu acho que é até interessante de visualizar porque o Remo viu essa ward sendo plantada. Vamos ver se vai ser o caso. É algo interessante para ver se o Phil Boys ficou de... observando. Não, ele vai passar aqui na wardzinha normal. Tá vendo que tem Lich, tá vendo que é Tree Hero e talvez ele não compre a briga ainda. Dessa vez ele tem que defender a expansão. Enquanto vier por aqui, tá tranquilo. Tenta gastar tudo que tem por ali. Ui, ui, ui. Que sangue frio, hein, Fiboys. Só recupera tudo. É Night Elf. É de boas. O Dorminhoco acordou. Inclusive já tem druidas, então o Rejuvenate vai ganhar aquele tempão. Então tá aí. Agora ele vai ter que talvez se preocupar com essa região, que pode sofrer um ataque. Enquanto o Remo ainda não viu. Vamos ver. Ainda não deu spot em cima da expansão. Tá trabalhando nessa visão aí. Essa visão fora do alcance do Remo. Sei lá pra cá pra ver se ele vai ver essa expansão. Agora ele viu. Viu que a expansão tá ali pronta e viu que o Phil Boys tá fazendo o campo. É um momento um pouco sensível pro Phil Boys, porque ele tá tretando com o mercenário e tretando com os adversários. Vai ter que bater em retirada. Cedeu o campo, talvez, pra ter uma condição late game por aqui. Ui, ui, ui. Perde um urso ali no meio do processo. O Naga é muito chato por conta disso. Pronto, já está no level 3. Não vai comprando nenhuma briga, mas vai puxando mais ursos. Tá 47,60 contra 49,50 do outro lado. Ele tá levantando a expansão. E agora é quase obrigação aí do Phil Boys de defender. Ele só vai, tira a mana. Não precisa ficar gastando muito tempo. Não precisa apanhar tanto. Enquanto isso aqui tiver protegido, tá de boa. Então, quanto mais tempo o Remo for perseguindo, melhor pra ele. E o Demon Hunter só vem pra pentelhar, tirar mana. Fica ali de boa. Ganha tempo pra pelo menos mais alguns ursos aparecerem. Esses dois apareceram e provavelmente ele tá tirando mais uma level aí de Dryad. Ele vai ter agora uma condição legal dele brigar. Tem que salvar ali os ursos com o Steph. Bom, Steph. Pisando muito bem. Tá indo em cima da estátua pra tirar esse sustain. Mata alguns gols. Tem mais um... Não, ele só tem o Steph, esse urso vai acabar morrendo. Remo. Tem dois ursos que ele pode finalizar, mas acaba perdendo no meio do processo. Acaba perdendo o Lich. Boa punição aí por parte do Phil Boys. Demon Hunter tá fazendo o estrago que ele se propõe a fazer. Os ursos também estão aguentando bastante. E a Orb se permitir. Nossa, faltou muito pouco. Consegue finalizar. O Phil Boys vai tentando micrar, tentando salvar o máximo de unidade. Cara, que briga do Phil Boys. Ele conseguiu fazer muita eliminação. Foi Elite, foi dois Destroyers. Pegou level 3. Gasta sem dó mesmo. E conseguiu defender a expansão. Foi o ponto mais alto dessa defesa. Mas talvez perca algumas unidades. Até que tá salvando uma galerinha. Não tá sendo nada fácil aí pra segurar o Phil Boys. Esse vai e volta aqui ganhou um tempo bem da hora pra ele. Percebe que não tem a... ele não se afobou na defesa. Só aproveitou aí da força do seu Demon Hunter. Do outro lado, o Remo conseguiu também levantar a sua expansão. Perdeu bastante coisa. Isso tem que considerar. As tropas de um jogador estão sob ataque. E ligeira vantagem agora pro Phil Boys. Conseguiu uns bons abates, só que olha, tem que considerar isso daqui, velho. Lich mais 20 de dano. É um problemaço. Um Lich tão forte assim. É um problemaço, cara. Ele fica ali na backline, é difícil de acessar, ele vai ter dano mágico, ele vai ter dano físico.
E às vezes é até por isso que o Phil Boys fica nesse vai e volta, pra tirar a mana do Dekai e não deixar ele curar, tirar a mana do próprio Lich. A mana da Naga eu acho que acaba sendo a última preferência aí do Phil Boys pra utilizar. E os dois agora voltam àquele jogo neutro, farmando. Importante pro Phil Boys acelerar esse farm e pegar uns itens bons. Quem sabe o level 5 seja o momento, principalmente com mana Burn 3, cara. A Burn 3 vai ser bem fundamental pra ele. Capuz da Astúcia. Aumenta agilidade e inteligência. Muito bom aí pra Nagita. Ganhou, nossa, ganhou livre de inteligência. Ganhou item de inteligência. Ganhou outro item de inteligência. Ela tá com 600 pontos de mana. Quase o dobro do Lich. Mas quase 200 pontos a mais com relação ao Rimmer. Ele pode ficar spamando sem parar esse Fork the Lightning. O Boys vai ter que tomar cuidado, porque aqui tá quase chegando no combo 3-3-3. As tropas de um jogador estão sob ataque. Por enquanto, o Lich tá tão poderoso assim. Isso, com certeza. Tem mais uns dois níveis pra ele que vai ser um problema, velho. Nossa, Gloves of Haste ainda. Aumentando o attack speed. O Phil Boys percebeu, a expansão foi feita. Vou tentar controlar o resto do mapa, tentar ganhar mais XP. Controlar o mercador. Trabalhar esse lado do mapa mesmo. Brigar contra Undead é sempre complicado, principalmente debaixo da base Daisy. Então, vai pensando aí, o que eu posso fazer pra me adaptar. Mountain Giant acaba sendo uma escolha. Mais uma árvore da vida. Vai tentar fazer algum push. Opa, vai encontrar mais um campo que não foi feito por aqui. Quanto mais campo ele fizer do lado do adversário, melhor a situação. Porque ele acaba fazendo aí um campo que seria destinado pro próprio adversário. Mas tá rolando a contestação. Ele vai ter que tomar muito cuidado. Lich ainda não está no level 3. Ele vai conseguir levar, Phil Boys acaba salvando por ali um dos ursos e vai comprar briga. Olha quem tá apanhando, a Naga tá apanhando bastante, joga o Taunt ali no meio pra ganhar. Ui, ele perdeu um urso lá na backline, tem poção de 15 segundos pra estender essa briga. Ele vai querer, ele achou que o Death Coil tinha sido pra ele, mas tinha sido pra curar. Ele vai acabar dando uma recuada. Foi um recurso bem importante que ele utilizou aqui e que não prolongou a briga como ele gostaria. Talvez ele achou, putz, esse core aí foi pro meu Demon Hunter, melhor usar por ali. As tropas de um jogador estão sob ataque. Mas não foi o caso. Jogou safe, né? Jogou bem safe, trabalhando ele tinha, mas eu acho que ele não conseguiu eliminar nenhuma unidade do Rimmer. Ele tá com 73, enquanto o Phil Boys tá com 76. E vai startar pelo menos o campo do laboratório do seu lado. Não conseguiu negar do outro lado, ele pode fazer a dele. Então, acabando com quase todos os campos, perceba que isso aqui é bem normal em vários jogos profissionais. Eles têm vários. Eles têm alguns encontros enquanto eles estão farmando. Mas chega no mid game, a galera quer farmar campo pra deixar os bonecos fortes. É isso que eles querem. O que eles tropou por aqui? Pedra de mana. Cara, como vai ter mana pra trabalhar esta Nagita? E aí o Remo vai encontrar essa expansão marota ali do Phil Boys. Phil Boys eu acho que vai dar uma cidade está o teleporte. Ele tem teleporte por aqui. Só vai comprar uma poção de vulnerabilidade exatamente pra ter aquela condição. Será que ele vai ter tempo? Será que ele vai ter tempo? Ter lá, meu amigo! Putz! Uma leve dúvida pode ter custado essa expansão por ali. Porque ia ser até uma briga interessante se forçasse com que o Rimmer lutasse nessa região. Pra quem não sabe, uma das mecânicas do Warcraft é a mecânica de relevo. Você tá na parte de baixo do relevo e alguém tá na parte de cima. Quem ataca a longa distância daqui pra cá tem chance de errar. Quem joga Dota muito conhece essa mecânica que tem por aqui, que derivou do Warcraft 3. Se não me engano, também derivou do StarCraft. A galera pode me lembrar por aqui. Mas, normalmente, ele poderia forçar com que o Rimmer lutasse por aqui, ele ia defender o High Ground. Já diria Star Wars, né? Quem tem o High Ground tem a vantagem.
Bora lá, meus amigos. Philbots, os dois podem se encontrar aqui no meio. O Philbot vai ter que tomar cuidado com essas Dreads que não estão na melhor posição. Os ursos também. Uma cidade está. O Rimo, eu acho que a posição do Rimo tá um pouquinho melhor pra ele. Com as chances de miss, exatamente o número eu não lembro. Eu acho que 25. 50 é muito. Opa, startou a briga em cima da Naga. A Naga tá sendo instantaneamente queimada aqui. Punição de posicionamento. O Philbot já fez. Esperou o momento certo para utilizar a poção de invulnerabilidade. Dois abates, será? Nossa, faltou quase. Utilizou o staff na hora certa. Olha esses staffs. Olha essas poções. Lembrando que ele tá jogando, eu acho que no servidor americano por aqui. Então, um servidor americano, ping de 150 para nós, 150 aí pro Rimo. Dá para confirmar essa informação depois com o próprio Philbots, que disponibilizou inclusive o replay, valeu demais por aí. Vai ter que gastar o teleporte, ele deixou muito tempo o Demon Hunter. Inclusive, eu acho que foi a decisão certa aqui por parte do Rimo, forçar em cima do Demon Hunter, porque tinha dois Mountain Giants, o Mountain Giant ia absorver dano, então não era um bom, bom alvo para ele focar. E as tropas de um jogador estão sob ataque. Tá utilizando bem, bem legal. Pelo menos essa punição de posicionamento. O que pesou pra ele foi esse posicionamento da Naga, né? Naga vai pegar ali bem longe de todo o exército. Queimou instantaneamente. E entre Mountain Giant, olha essa carinha feliz de Mountain Giant e o Demon Hunter, olha essa cara de mal do Demon Hunter. Quem que você vai focar, velho? Você não vai bater em alguém que tá sorrindo, né, mano? Você é muito vilão de escola pra querer bater em quem tá sorrindo, velho. E agora os últimos campos sendo feitos e a briga vai acontecer em torno das próximas expansões. No caso, por aqui... essa expansão. O boss está levantando novamente. Aqui a expansão do Rimo, que ele pode querer levantar em breve. Tanto nenhuma adaptação de estratégia por parte do Philbots. Eu tô aqui também, não. Só tá com uma. Só isso aí. Temo. Duas lojas. Pega o level 5. Ah, meu amigo, level 5 presta Naga, brother. Eu quero citar que os drops de itens estão muito bons para os dois lados, cara. A gente viu que esse Lich tá uma máquina de caos absoluto. Mas os itens estão encaixando legal para todos os lados, cara. Inclusive, manancial de cura, nosso famoso pau da cura. E esta naguinha tem uns itens bons ali para encaixar. Será que a gente vê um Demon Hunter 6? Abriu o Superman? Sabe, quem sabe. Opa, ele pode fazer a contestação para defender, inclusive, a própria expansão. Ele tá com um posicionamento bom, justamente porque os Mountain Giants estão... eles podem absorver bastante o dano ali da linha de frente. Nossa, ele toma uma queimação sinistra. Salva com o Steff. Demon Hunter fora da briga, pelo menos por enquanto. Vai ter que voltar a pé ou vai ter que voltar de teleporte? Tá voltando com o Steff. Enquanto isso, o Rimo tentando punir algumas unidades fora de posição. Chega por aqui. Demon Hunter, posicionamento. Tá ok. Tá conseguindo queimar bastante o Lich, mas ele não tem poção de vulnerabilidade com o Demon Hunter. Forçou a primeira poção do Lich. Agora tá vulnerável, não tem mana pra curar. E o Gigante da Montanha tá indo bem legal ali na frente. Boa reação aí por parte do Philbots, salvou bem o Demon Hunter. Sempre bem posicionado, sabendo o perigo que ele pode ser colocado. E que raio na fuça deste Lich, forçou o teleporte. Jogou ali o review, conseguiu matar só um. E nossa, um ficou lá pra trás. Que briga do Philbots, cara. Olha essa briga do Philbots, mano. Que dano essa Naga conseguiu causar, cara. E ainda nem tá pertinho do final. Olha essa regeneração de mana desse monstro, cara. Ele pode spamar a Fortune Light adoidado. Você é louco, mano. Essa mana aqui é o sonho de qualquer caster. E olha só que interessante. Dois
Chimera Roost, defendeu inclusive a expansão lá do outro lado, mas ele ainda não tirou nenhuma Chimera. As tropas, a galera sempre fica com aquela, pô, faz Chimera, faz os bonecão aí do jogo, Chimera dói na economia, velho. A gente tá a 22 minutos de jogo, já deu 10 mil tretas e eles só vão conseguir tirar a Chimera agora, pra você ver como o jogo de Warcraft 3 nem sempre é definido só nessas unidades fortíssimas de late game. Tem tudo que a gente viu até agora, poderia ter dado GG pra algum dos dois lados. E o Boss controlando muito bem, quase pegando o level 6, o level 6 dele vai ser importante. O Raymon vai ter que ceder essa expansão. Ganha um tempinho, aí vai lá cancelado. Eu acho que ele cancelou. Mas ele vai tentar punir lá do outro lado a expansão do Phil Boys. Vamos ver se ele vai se manter. 69 de supply contra 77, tem manancial de cura. Ele usa dessa vez e vai forçar no high ground. Bom posicionamento aí por parte do Phil Boys. O Raymon não quer forçar isso. E a Árvore da Eternidade desenraizada da base principal para enraizar por aqui. Sunset of Wonders? O que é Sunset of Wonders? Pra comprar um teleporte? Como é que tá as quimeras? Ainda nenhuma apareceu. Uma cidade está sob ataque. As tropas de um não foi cancelado. Sob ataque. Quando você cancela um Ancient, tem a Wisp aparece depois. E ali, no caso, ela morreu. Opa, comprou a Viga ali no meio. Tem que tomar cuidado com esse Demon Hunter que tá bem exposto ali no meio do perigo, conseguiu quebrar a primeira estátua, salva por ali, vai voltar com a ajuda do Steph, mas olha quem tá por ali apanhando, nossa, que foco, que combo, Naguinha, acabou sendo queimada, vamos ver se a Naga do Remo vai apanhar, ela não pode ser curada, então, primeiros abates, duas Nagas, como sempre, Naga sendo odiada até mesmo no cenário profissional, acabou caindo, e agora o Demon Hunter está voltando. E ele pegou level 6. Por que pegou level 6? Porque a fight aconteceu. Tinha morrido a Naga. E cada um dos abates por aqui tá indo na conta do Demon Hunter. É aquela mecânica de XP global. Agora valendo nessa partida. Ui, ui, ui. Ai, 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 velho. Pra seguir o canal, velho. Que momento pra você seguir, velho. E vamos ver, ele pode abrir metamorfose ambulante por ali, Superman na área, ele vai ter dano caótico, mas não vai ter teleporte pra fugir caso a briga estoure. E ele tá lembrando, lembra daquela mecânica lá de low ground e high ground? Quem tá com chance de errar é o próprio Phil Boy, já deu um erro aqui. E é importante porque se dano caótico dá erro, que vantagem o Remo tem. Então ele vai defender esse posicionamento a todo custo. Usou muito, obrigado por seguir o canal também. Ele vai seguindo por ali. 1.400 de vida. Armadura pesadíssima, mas ele tá com redução. Tá botando o Superman pra correr. Assombrante. Tá focando em cima das unidades aéreas. Pegou level 5 com esse hit. Os Montagites estão tankando. Ele tá indo nesse vai e volta. Tá indo nesse vai e volta. Uma das coisas importantes é que ele viu que não tem mana em cima dos dois heróis, então ele pode ficar um pouco mais exposto por aqui. Já tirou toda a mana que o Lich poderia ter. Destruiu as estátuas. Ele utilizou uma poção ali que rendeu muito bem. Mas o Remo deu uma assustada, velho. Conseguiu, mesmo estando atrás aí no jogo, ele conseguiu forçar bastante em cima do Phil Boys. Porém, ele está já trazendo as famosas quimeras. Então, importante. Porque as quimeras vão queimar muito rápido os Abominations. Eles estão mudando a extra de magia. As estátuas vão ser evaporadas, porque elas também tomam dano de magia. Por aqui eu acho que não. Cidade está sob ataque. É dano reduzido. Mas pode rolar um bom Focus Fire em cima das estátuas. Um bom Focus Fire em cima dos Abominations e quebrar rápido essa formação aí do próprio Remo.
Eu já trouxe duas. Não sei se ele vai conseguir trazer mais alguma, porque ele tá em 78,90. Se ele forçar pra cima de... pra cima de 80, ele vai estar em manutenção alta. Ele tá com 84 agora. Ele tá pagando muito imposto. Ele não tá tirando tanta renda dessas três bases. Tanto que agora já acabou uma por aqui. Ele vai trocar essa árvore daqui pra cá. Enquanto o Rimmel tem 1.2k. Salve, salve do Zon. Valeu, valeu, valeu por acompanhar. Inclusive, esse vídeo vai lá pro YouTube com toda essa análise por aqui de melhor jogador brasileiro atualmente, né? A gente pode ter mais pra frente outros que estão disputando. Inclusive, o Malboys sempre tá chegando por aqui pra disputar frente a frente. E o Boys tentando caminhar frente a frente com os melhores do mundo. Difícil, mas... tá trazendo muitas promessas aí. Sempre foi um jogador bem... não só tático, como bom macro, mas também um jogador bem difícil de vencer no micro aqui no Brasil. Ele tá ganhando tempo, né? Às vezes eu vou ficar aí nessa... esse oi, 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 vai, vai, vai. Até porque... o Boys pode ter o tempo de rodar o cooldown do ultimate dele. Pode controlar por aqui, comprar algumas potes, alguns scrolls e recuperar a vida também dos seus dos Mountain Giants, porque aqui quase tá seco. Ele vai precisar disso daqui com bastante mana, porque se ele utilizar algum staff pra próxima briga, ele vai ter que voltar com o Demon Hunter ou com qualquer unidade rapidão por ali. Então, pressão em cima da expansão. Mais uma vez, que talvez o boss tenha que brigar na parte de baixo, que é complicado, lembre-se daquela mecânica que eu expliquei. Mas agora ele vai ter as quimeras. Então, observe o dano das quimeras. Observe o dano das quimeras em cima das estátuas. O quanto que elas estão queimando por ali, elas são rapidamente neutralizadas pelo Web, mas já abre por ali o Ultimate e vai tentando focar. Vai tentando focar em cima dos alvos mais suaves que ele tem por ali. Então queimou as duas estátuas para quebrar de vez a briga no começo. As estátuas foram eliminadas muito rápido por causa aí desse poder das quimeras. Mas elas vão acabar caindo. Todo o resto do exército estava de pé ali no chão. Muito dos recursos foram gastos em cima do Demon Hunter, que só voltou ali pra base. Recuperou toda a vida. Tá aí. Não tinha muita mana. Não tinha muito... não tinha muito depois que ele pudesse utilizar. Os recursos foram utilizados em cima do Demon Hunter. O Demon Hunter sobreviveu, ganhou tempo. As estátuas caíram, não tinha sustain. Os Abominations já tinham sido eliminados quase e caíram perante por aqui. Fear Boys, bom jogo. Muito bom jogo. Não tinha muita coisa no chat, galera. Eles só trocaram ali GG e foi por isso. E deu pra ver o quanto que... e mesmo... beleza, o Rimmel é um caster, galera. É tipo eu colocar eu pra jogar campeonato. E eu sou muito pior do que o Rimmel, cara. O Rimmel eu acho que deve ser platina na W3 Champions... é, infelizmente, o chat da Back to Warcraft nesse momento, cara, tinha uma penca de BR, eu incluso ali, falando GG Fear Boys, e galera celebrando, viva Lula, mandando o que eles quiserem por lá. Bolsonaro não tem... cara, quando o brasileiro quer celebrar, não tem lado político no meio. Mas enfim, o Rimmel é um jogador bom. Ele é um bom jogador. Eu acho que entre o Neil e o Rimmel, o Rimmel é o que mais spama a partida, sempre pra ele... pra ele se especializar bastante nesse metagame, assim como eu. Só que eu gosto de jogar bastante de random pra entender mais as matchups possíveis. Só que... talvez ele tenha subestimado o Fear Boys, ele demorou pra punir a expansão, ele não teve controle muito bem por ali. O Fear Boys aproveitou disso. Lembra daquela briga que aconteceu aqui? Que ele foi quando vai e volta, porque ele tinha conseguindo a expansão e ele só tava ganhando tempo pra chegar mais urso, pra chegar mais exército. Ele executou muito bem. Muito bem. Posicionamento que ele tinha nas fights, deu alguns vacilos, deu por ali, né? Algumas brigas não tinham o melhor posicionamento possível, mas por conta do micro, eu diria que essa briga, essa disputa aqui foi
muito bem para o Phil Boys. Então fica aí essa análise. Brasil na veia contra a Back to Our Quest. Mas essa brincadeira, o pessoal sabe que eu gosto muito do trabalho deles. Inclusive, depois dessa partida, eu mandei até um donate para eles para celebrar. Mas é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Sempre que tiver alguma partida gigante aqui do nosso cenário brasileiro, com certeza vou trazer. Talvez demore alguns diazinhos ali para fazer o vídeo, para fazer essa análise. Mas a gente sempre está aqui incentivando o Warcraft 3 brasileiro. Então deixa aí nos comentários se você lembra de alguma partida muito histórica. Eu sempre estou trazendo partidas históricas também do Warcraft 3 brasileiro. E eu fico aí para te ver no próximo vídeo aqui no canal. Um grande abraço, galera, e até a próxima.